Sporting Clube de Portugal. Artigo 3º. No Sporting Clube de Portugal não se faz distinção de ascendência, género, raça, língua, território de origem, religião, convicções políticas ou ideológicas, instrução, situação económica ou condição social. Sendo únicos critérios de qualificação dos sócios a respectiva antiguidade, galardões atribuídos e a contribuição que deram ao clube. Muito boa noite a todos. A minha primeira palavra vai para os candidatos à presidência do Sporting Clube de Portugal. Rui Pedro, Dias Ferreira, José Maria Richardi, João Medito, Fernando Tavares. A todos eles, os saúdo. A todos eles, a todas as pessoas que acompanharam as suas listas, a todos os sportingistas que os apoiavam, o meu respeito. O meu respeito, porque são sportingistas que acreditavam que era o melhor para o Sporting Clube de Portugal. São sportingistas como eu, como vocês, como todos os outros que estão em casa, como 3 milhões e meio. Somos todos Sporting Clube de Portugal. Para mim, em relação ao João Medito, segundo candidato com mais votos neste processo eleitoral, o João, um grande atleta, espero que o João nunca se afaste do clube, o João faz parte da história do clube, o João fará sempre parte da história deste clube. Era realçar e dar os parabéns a todos vocês à vitalidade do Sporting Clube de Portugal. Hoje tivemos o ato eleitoral mais concluído em 112 anos da história do Sporting Clube de Portugal. Isto mostra a vitalidade, a força de um clube que não é só especial, é um clube que é gigante. Muito obrigado a todos por hoje demonstrarem a força do nosso clube. Mais de 22 mil pessoas votaram neste ato eleitoral. À minha equipa, que me acompanha há 3 meses e meio nesta maratona, quem me aturou todos estes dias, muito obrigado, porque a minha força está na força da minha equipa. Muito obrigado a todos. A todos os sócios que confiaram nesta lista, muito obrigado. A todos os sócios que nos deram ideias, que nos incentivaram, que não vacilaram, que sempre acreditaram em nós até este dia. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, fundo do coração. Hoje é uma vitória muito importante e muito especial para o Sporting Clube de Portugal. É uma vitória simbólica. E é simbólica porquê?
que é uma vitória da independência, da resistência, da resiliência, da superação. E é assim que vai ser o Sporting Clube de Portugal. O Sporting Clube de Portugal não vai ceder, não vai vacilar, nunca vai abdicar dos seus valores, dos seus ideais. Nunca! E agora vou terminar como comecei. O lema desta candidatura, unir o Sporting Clube de Portugal. E chegou a vez, chegou a hora, de passar as palavras aos atos. Mas agora já não sou eu. Agora a missão tem que ser vocês. Unir não é só dizer, unir é efetivar a união. Unir é estarmos sentados no estádio, no pavilhão, e estarmos sentados ao lado de um sócio que discorda do assunto A, B, C ou D connosco. Mas quando a bola entrar, gritarmos todos bem alto que é gol do Sporting Clube de Portugal. Unir o Sporting é pôr os interesses do Sporting Clube de Portugal acima de todos os nossos interesses individuais. Unir o Sporting é pôr o amor do Sporting Clube de Portugal acima de todos. Eu fui um candidato independente, serei um presidente independente. O único compromisso que terei é com vocês, com os sócios do Sporting Clube de Portugal. E deixo aqui bem claro, eu e a minha equipa, tudo defenderemos, tudo faremos para lutar pelo Sporting Clube de Portugal até ao resto das nossas vidas, até ao resto das nossas energias, com paixão, com amor e com muita competência. E para terminar, já é tarde, eu vou tirar do bolso uma coisa que guardei no dia 20 de maio, nunca mais tive coragem de olhar para ela. Uma taça, uma medalha de prata, finalista da Taça de Portugal, 20 de maio. É esta taça, é esta medalha, mais dia ou mais cedo ou mais tarde, irá uma taça de campeão nacional para o Museu do Sporting Clube de Portugal. Viva o Sporting! Viva o Sporting!